Ana Paula Justus compartilha conosco Manhã com a Vicky. Bora curtir o vídeo e ela também mostra os seus cachorros. Bora se inscrever no nosso canal. Bom dia, pessoal. Bom dia, toda atrapalhada da mamãe que caiu assim, ó. Coelho. Gente, ela quer mostrar que a blusa dela vira de costas. Tem um coelho. Olha que linda. Fofa da minha. Coelho. A gente vai fazer 2 chuquinhas pra daí o cabelo não cobrir, né? Todo mundo vê suas orelhas. Tem na sua sala na aula hoje? Ah, não tem PE. Tem PE? Deixa a mamãe arrumar aqui. E tem também português. Qual que é a sua aula favorita? A hora de ir embora. Quê? Não tem vergonha, não? Que? A sua hora favorita é a hora de ir embora? Aham. E a sua aula favorita? A hora de ir embora. Não, a aula favorita. Qual que é a aula? Tipo assim, qual que é a aula favorita, não a hora favorita. Qual a aula que você mais gosta? De música, de português? É de música. É de música? Sim. Eu já vi aqueles bichos que fazem assim, ó. No pau, ontem. Pica-pau? Hã? Você viu pica-pau na escola ontem? Não, vazio lá na rua. Ah, tá. Ele pica o pau assim, ó. Ouch. Ele fica batendo assim, toque, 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 toque. Vicky, vamos pra escola. Vicky. Também parece assim que semana a gente fazer isso. É. Deixa eu arrumar, amor, que eu acho que a mamãe deixou muito torto. Eu vou ajeitar essa sua chuquinha, que a mamãe não foi pra cabeleireira hoje, peraí. Eu não quero escova de dente na escola. Quê? Não precisa. Vai ficar os bichos tudo no dente? Não precisa. Não, se não quem não escova dente, os bichos vão dentro do dente, daí faz cárie. Que é um negócio marrom, daí tem que ir no dentista com uma maquininha pra tirar. E dói. Por que dói? É bom que é tranquilo fazer penteado, é um tal de cospe aqui de mexe lá. Mas esse perfume aqui, você gosta desse? Tchau, pessoal, boa aula. Tem uma coelha indo pra escola hoje. A Vicky! Pois é, Nina. O que vocês estão fazendo aí, meus amores? Bom dia! Bom dia, Nina. Bom dia, mamãe. Bom dia, bom dia. Que isso, Jade?